Com alegria, novamente, aqui nós nos encontramos diretamente no estúdio da TV Primer, TV São José, para levar a todas e todos, telespectadoras e telespectadores, a mensagem de vida, otimismo e esperança, na voz, na palavra do Padre Pedro José Keller, sob o patrocínio de Carioca Calçados. Estamos nos encaminhando já para, pouco a pouco, o findar do ano 2019. E mais um ano. Mais um ano, e pela experiência que eu tenho, porque fui estudante por muitos anos, para chegar ao sacerdócio, 19, 20 anos, sem nunca rodar, graças a Deus. E agradeço a capacidade que, intelectual que Deus me deu e também a força de vontade, porque não basta somente ter cuca, como dizem os estudantes, como dizem os adolescentes, não basta somente ter capacidade intelectual. Se a pessoa não tem força de vontade, se a pessoa não luta, se a pessoa não se esforça, então a experiência que eu tenho como estudante e como mestre como professor 37 anos em diversas cidades mas especialmente aqui em Florianópolis onde eu tive mais de 20 mil alunos hoje muitos deles muito bem colocados até com muitos na autoridades com prefeitos deputados médicos enfim mas não me orgulho por isso. Mas procurei distribuir o pão da inteligência, o pão da palavra. Todos nós que tivemos a chance de estudar um pouco mais, devemos procurar colaborar com os nossos semelhantes, devemos colocar os nossos dons, nossas capacidades, nossas qualidades, não nos orgulharmos. Mas sempre agradecermos a Trindade Santa e Nossa Senhora os dons que recebemos, porque se não fosse a bondade de Deus, muitas vezes eu fico pensando, quando eu vou agradecendo, o que seria a minha vida se eu não tivesse estudado? A mesma coisa, um governador, um presidente, um deputado, um médico, um professor, um engenheiro, ou mesmo uma doceira, ou uma cozinheira, seja quem for, sempre estudaram, aproveitaram a sua capacidade. Então, eu gosto de, ao menos, aconselhar. A todos os estudantes, para que levem a sério, ao menos agora em diante, esses dois meses e meio que ainda restam, que ainda sobram, para estudar, levar bem, afinco e com perseverança, para poder chegar no final do ano, se alegrar em poder passar de uma fase para outra, de um ano para outro, ou poder. Celebrar a formatura, porque eu já celebrei muitas e muitas formaturas, especialmente durante os 25 anos na Catedral Metropolitana, e eu recebia sempre o convite, e no convite estavam lá 40, 50 formandos, ou mais ou menos tal, no convite. Mas na realidade lá, às vezes, quatro, cinco, sete pessoas a menos. E eu perguntava para os formandos ali para um outro, por que que aqui está o nome de pessoa tal, a ah, não padre? Porque a pessoa não conseguiu passar? Claro. Muitos porque não tinham ah, a capacidade intelectual. Mas muitas e muitos, se tivessem lutado, se tivessem esforçado, sem dúvida nenhuma, teriam conseguido passar e chegariam à formatura, sem dúvida nenhuma. Então, vai muito do esforço da pessoa. Mas, na, nessa semana, a reflexão que eu fiz. Nós estamos falando sobre a, a riqueza, especialmente, do mês de setembro, o mês de outubro, com tantas festividades na igreja. Por exemplo, setembro, o mês da palavra de Deus. Se você, por exemplo, abrir a segunda carta a Timóteo, capítulo 3, versículo 16, você verá onde diz claramente a palavra. Toda a escritura, toda a palavra de Deus é inspirada por Deus. É útil para ensinar, para repreender, para corrigir e para formar na justiça. Então é bom que você leia, medite e procure se esforçar para seguir a palavra de Deus pela Sagrada Escritura. O homem de Deus se torna perfeito, capacitado para toda boa obra, sem dúvida nenhuma. Então, e se você também ainda olhar, por exemplo, o eclesiástico, você encontrará passagens maravilhosas. Se você, por exemplo, olhar o capítulo 38 do livro de Eclesiástico que fala sobre a doença. É, quantos de nós podemos nós, nosso, nosso organismo é frágil. E o capítulo 38 no versículo 9, você poderá consultar, acompanhar na Bíblia. Meu filho, veja bem o que que diz. Se estiveres doente, não te descuides de ti. Procura cuidar da enfermidade, não te descuides de ti, mas ora, reza ao Senhor que te curará. Quantas vezes eu, com problema de doença, procurei rezar com fé, e olha, minha gente, até tinha pensado em fazer consulta e consultar médico, e olha, graças a Deus, se tiveres fé, diz Cristo Jesus. Ficarás curado, e aqui diz bem claramente, se tiveres doente, e é interessante, veja o que diz mais, afasta-te do pecado, bem claramente, afasta-te do pecado, reergue as mãos, ou seja, eleva as tuas mãos para o alto, pedindo e rezando, mas deve afastar o pecado. Aliás, quanta doença... Quanto moço e moça hoje em dia está doente por causa do pecado? Por exemplo, relação sexual, a luxúria. Quanta gente que hoje em dia está ali com HIV, com AIDS por causa do pecado? Está bem claro aqui, pecado da impureza. Está bem claro, Cristo Jesus diz: nenhum impuro entrará no reino dos céus. Então, afasta-te do pecado, diz bem claramente aqui. Reergue as mãos, ou seja, reza. E purifica teu coração de todo o pecado. Se você teve a desgraça de cair no pecado, purifica. Como é que você vai purificar? Mediante o sacramento do perdão, que está bem claro em São João, tá onde diz, Recebei o Espírito Santo a, a quem perdoar os pecados, os pecados ficarão perdados. E continua ainda outro versículo dizendo, dizendo claramente, né? Em seguida, em seguida dá lugar ao médico, pois o médico foi criado por Deus e que ele não te deixe, pois sua arte te é necessária. Então também procure o médico. Então, a palavra de Deus, esse mês de setembro, quanta gente que realmente eu aconselhei no meu programa de rádio, agora já todo dia seis e meia, e também aqui no meu programa, leia diariamente e continue. Mês de setembro terminou, mas a leitura e a meditação da palavra de Deus não deve terminar. Ao menos dez minutos diariamente. E depois, no último dia de setembro, nós celebramos a festa de São Jerônimo. Quem era São Jerônimo? Era uma pessoa pagã. Eu estou passando agora, vou passar rapidamente a vida síntese de um outro santo para nós vermos, acompanharmos um pouco. É um, como que é uma sinopse, uma visão de conjunto aqui. São Jerônimo, por exemplo, nasceu lá na Iugoslávia no ano 340 e faleceu no ano 420. Ele era pagão. Ele foi batizado, quando ele tinha 25 anos, pelo Papa São Libério. São Libério. E o Papa vendo a grande capacidade intelectual de Jerônimo convidou para ele ser secretário particular do Papa e muito trabalho maravilhoso e ele muito se santificou e com a sua inteligência colaborou para o bem de tantas pessoas ensinando bem também para o seu testemunho de vida e quando o papa percebeu que ele Jerônimo tinha uma grande capacidade intelectual e muito santo, o que é que o papa fez? Jerônimo, eu vou te dar um trabalho, uma responsabilidade. Você agora pega a Bíblia Sagrada, traduza a Bíblia. A Bíblia estava em grego, hebraico e aramaico. Hebraico e aramaico era a língua que Jesus falava. E as pessoas, ali nós estamos no ano 400, mais ou menos, as pessoas não entendiam mais o grego, o hebraico aramaico, mas entendiam e falavam o latim. Então, o Papa São Damaso pediu. Que ele traduzisse a Bíblia sagrada do grego, hebraico, aramaico para o latim, que era a língua que falava então, pelo ano 380, 400, ali para diante, chamada a Bíblia invulgata. E ele, São Jerônimo, o que, que faz? Ele, de Roma, vai para Jerusalém, e perto de Jerusalém, Fica a cidade de Belém, onde nasceu Jesus. Hoje Belém está ainda com os 40, 45 mil habitantes. Eu tive a ocasião de estar lá umas duas ou três vezes, levando peregrinos para a Terra Santa e para Roma, tempos idos. E ele se colocou numa gruta. Durante 35 anos, ele ficou lá na gruta, rezando, pedindo que o Espírito Santo o iluminasse, para que ele pudesse traduzir do melhor modo possível a palavra de Deus para o latim. E qual foi o alimento dele? Pão e água. Há pessoas que eu conheço que, ao menos um dia por semana, Passam a pão e água. Pode, não tem problema. É fazendo um jejum por amor ao Cristo Jesus. 35 anos. Ele morreu com, com, com 80 anos, no ano 420. Nós devemos agradecer que São Jerônimo continue da eternidade a. Interceder junto de Deus, junto com o Filho de Deus e Nossa Senhora Em favor de todos e cada um de nós Depois, já no começo de outubro, nós temos uma outra grande santa Santa Teresinha do de Jesus A santa da simplicidade, a santa da humildade Ela nasceu em Alençon, na França mas com quatro aninhos ela ficou órfã da mãe. A mãe faleceu. E ali ela era numa família até bem colocada economicamente. Ali o pai se mudou para Lisieux, também na França. Por quê? Por que, que se mudou? Porque ele agora é viúvo tinha meninas, só meninas, não tinha nenhum rapaz. Então se mudou para Lisieux, onde viviam tias, tias dessas meninas, ou seja, os seus cunhadas, e lá então a Teresinha, como outras suas irmãs já mais idosas, seguiram pela vocação religiosa e ela queria ser irmã contemplativa. E ela somente a congregação das irmãs contemplativas, irmãs carmelitas, somente aceitavam moças com 18 anos ou mais de 18 anos. E ela tinha 15 anos, mas era uma moça bem desenvolvida, e ela então, com a licença do Papa, podia entrar na congregação das irmãs carmelitas e ela então insistiu com seu pai pedindo, pedindo para ir a Roma para falar com o papa e o pai então enfrenta a viagem da França para Roma e lá então o papa vendo discernimento desta jovem Teresinha Vendo a sua capacidade e também a sua piedade, o Papa deu licença para entrar no Carmelo. E ela tornou-se uma grande santa. Não que ela fizesse grandes coisas, não. Mas é a santa da simplicidade, da humildade. O importante é fazer bem todas as coisas que nós fazemos. Seja uma pessoa que está limpando a rua seja uma pessoa doceira, seja uma cozinheira, seja quem for, devemos fazer com intenção boa, com reta intenção, por amor ao Cristo Jesus, e isto vai nos santificando, e foi isso. Por exemplo, uma pessoa numa repartição, tem uma pessoa chata ao lado, que só incomoda, e é orgulhosa, Saber aceitar essa pessoa por amor a Cristo, Jesus. Jesus não aceitou aqueles fariseus e saduceus chatos, não aceitou aqueles anciãos. É verdade que ele dava as lambadas boas também, não teve dúvida nenhuma. Oh, filho de Deus botou ordem quando lá no Templo de Jerusalém, na entrada lá da, do Templo, as pessoas lá fazendo comércio comércio e tal. Pegou um chicote lá e arrasou, expulsou tudo, derrubou mesas e tal. Está aí, leia. Está aqui bem claro na Bíblia Sagrada. E, então, Terezinha, aquela santa da simplicidade. E, dois, três anos antes de morrer, olha, muito doente, muito doente. Sofrimento. E ela dizia a cada passo: Jesus, eu te amo. Jesus, eu te amo. Jesus, eu te amo. Assim como o namorado, ou a namorada, ou a noiva, a noiva, ou a bom esposo, a boa esposa, pode dizer muitas vezes durante o dia: Meu bem, meu amor, eu te amo, eu te quero bem, tudo isso. Agora, há maridos que são sem vergonhas. Jesus não aceita esses maridos. Como também mulher, há gente como padre. A gente sabe muita coisa, a gente atende muitas pessoas. Há muita gente que com os lábios diz: "Ai, meu bem, eu te amo tanto". E sem vergonha tá com outra filial, é. Tá aqui na Bíblia aquilo que diz Jesus: "Este povo honra-me com os lábios, mas o coração está longe de mim". É? Não é? Não pode dizer eu te amo, eu te amo, se é falso. Então, aqui no caso, Santa Teresinha, então José, eu te amo, eu te amo, e realmente. E ela faleceu, sabe com quantos anos? 24 anos e nove meses. Eu tive a ocasião de, de estar lá na sepultura de Santa Teresinha, de rezar. Vi lá, tem um pequeno museu dos objetozinhos dela, o vestido da primeira comunhão. Ela tinha um cabelo muito grande, um, um cabelo todo todo ondeado, belíssimo. E quando ela então entrou para o Carmelo, cortar o cabelo dela, está lá exposto para quem quiser ver assim objetos pessoal de uso dela Santa Teresinha do Menino Jesus ela é a padroeira dos missionários daqueles que se encontram em missões e falaremos futuramente ainda que no nosso programa agora é outubro sobre as missões missionário, não é somente o um missionário, a pessoa que está lá no outro país ou no outro estado, qualquer pessoa pode ser missionária ou missionário. Então, e Santa Teresinha, a padroeira, juntamente com São Francisco, não São Francisco de Assis, mas São Francisco Xavier. Aqui em Franópolis, por exemplo, no Monte Verde tem a igreja. Dedicada a São Francisco Xavier, foi um grande missionário, São Francisco Xavier. Se você tomar o livro dele, ler um pouco, como? Quantas pessoas já me disseram, Padre Pedro, como é bacana ler a vida de uma santa ou de um santo. Olha, a maravilha, você se eleva. Aquilo que diz São Francisco de Assis, quando estava durante um ano no hospital. Lendo a, a Bíblia Sagrada, nós veremos um pouquinho a vida de São Francisco. E lendo a Bíblia e lendo a vida de santos e santos, ele chegou à conclusão, se eles puderam chegar à santidade, por que, que eu não posso? Se eles puderem, eu posso também. E tornou-se esse grande santo, o santo da ecologia. E nós, então, celebramos Santa Teresinha. E logo em seguida, ainda no começo de outubro, nós celebramos, a Igreja Católica nos convidou para celebrar os arcanjos. São Miguel, São Gabriel, São Rafael são os arcanjos que estão junto de Deus. São Miguel, quem é? Se você abrir, por exemplo, Apocalipse. Capítulo 12, versículo 7, você encontrará lá uma passagem. Já encontrei aqui. Já encontrei. Eu Vou ler para você, prezado telespectador. Veja bem o que, é que houve uma batalha, uma guerra no céu. Você sabia? Sabia disso? O que é que aconteceu? Houve uma batalha no céu. Miguel e seus anjos bons tiveram de combater, de enfrentar o dragão. O dragão e seus anjos maus travaram combate. Quem eram os anjos maus? Diz aqui a palavra de Deus, né? Mas não prevaleceram. E já não houve lugar no céu para eles. Foi então precipitado o grande dragão, a primitiva serpente, chamado demônio, chamado Satanás, o sedutor do mundo inteiro. Foi precipitado na terra e com ele os seus anjos maus. Quem é que enfrentou Miguel? Lucifer. Quem era Lucifer? Sabemos pela tradição, Lucifer. Era um anjo muito bonito e ele, a certa altura, disse para Deus: Não servem, não servirei mais a Deus, não obedecerei mais a Deus. Eu quero também ser Deus, disse ele. Eu também quero ser Deus. E simplesmente outros anjos maus se uniram a ele e começou a batalha. E nós ouvimos então aqui a passagem. Pode Repito, Apocalipse capítulo 12, versículo 7. Então, São Miguel e São Gabriel. São Gabriel, você poderá abrir, abrir a Bíblia, São Lucas, capítulo 1, versículo 26, onde Deus enviou Gabriel, o arcanjo Gabriel, para convidar Miriam. Miriam, nome hebraico para nós, quer dizer, Maria, convidar essa jovem judia. Para ser a mãe do Salvador Cristo Jesus. E quando ela, Miriam, descobriu que essa era a vontade de Deus, quando o anjo lhe disse: tu conceberás por obra e virtude, por força do Espírito Santo, simplesmente ela disse: fiat se, faça-se em mim, fiat. -se. Faça-se mim segundo a tua vontade, ó oh Deus. E nesse momento, então, ela concebeu o filho de Deus Cristo Jesus. E, então, aqui, a missão de Gabriel e Rafael. Rafael também, se você abrir a Bíblia Sagrada em, Tom, em Tobias, o livro de Tobias, logo ali no capítulo 6, você encontrará onde. Diz claramente que quando Tobias, então, o pai disse para o filho Tobias, Olha, é bom você não casar com a moça pagã desse povo que não, que não adora a Deus. Vai lá para os teus antepassados, nossos antepassados, escolha lá uma moça maravilhosa. E ele obedeceu e ele, então, quando viu, havia um moço ao lado dele. E foi o anjo, o anjo que se colocou ali em forma humana. E acompanhou Tobias. Tobia, é tão bonito essa, essa ele vai até lá, encontra a jovem, é, a filha de Raguel, a Sara, e depois voltam, encontra aquele peixe e tira aquele peixe, e o, e o anjo diz. Pega o óleo do peixe, retira o óleo do peixe E ele retirou, o teu pai está cego Como tu sabes, procura passar depois este óleo Este óleo na visão do teu pai E ele ficará curado E assim aconteceu né? Então os arcanjos E nós em seguida celebramos São Remígio, um grande santo Muito inteligente, muito piedoso Considerado como um dos maiores oradores sacros na época na França. Depois também São Francisco de Assis. Mas acho bom, talvez, falar na seguinte vez sobre um pouco sobre São Francisco de Assis. E agora, então, a benção. O tempo já se esgotou. E lembremos-nos: dia 12 é o dia da nossa padroeira. Nós temos a, ali na nossa comunidade em Coqueiros a capela dedicada a Nossa Senhora, onde no sábado, todos os dias tem missa nessa capela, às 19 horas, e também na Procasa, muitos locais, e no próximo sábado, às 9 horas, a procissão com a imagem de Nossa Senhora Aparecida. Que o Senhor Jesus esteja ao seu lado para acompanhar, acima de você para iluminar, atrás de você para defender de todas as situações difíceis, à sua frente para lhe apontar sempre o caminho certo. Agora, bênção também sobre a água, em nome do Pai, do Filho do Espírito Santo. Amém. Beba com fé esta água.